Fala pessoal, Eu sou Cheque, e vamos para mais um vídeo de estudos aqui no Mini Ensino Dollar para o nosso EAD Shake Trades. Se você tá chegando agora no canal, peço que inscreva-se no canal, que é você que tá estudando aí sobre mercado financeiro, bolsa de valores e quer se aprofundar mais nos estudos, peço também que dirija-se aqui a abaixo aqui desse vídeo na descrição, é, corre aí abaixo aí e você vai ter uma playlist para iniciantes no, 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 no mercado aí tem para você entender sobre plataformas é, tem para você entender sobre as movimentações do mercado todos os detalhes aí importantes aí para você estudar tá só que é só para inscritos então inscreva-se no canal Eu vou deixar também disponível aqui para vocês nessa descrição do, do vídeo o nosso grupo de estudos com um link aqui tá tá na descrição também e dentro desse grupo aí a gente tem um canal de materiais material selecionado é, para você estar tá estudando gratuitamente também se você tiver vontade de estudar que é muito importante para você se desenvolver é muito importante você estudar é muito importante você treinar bastante tá tem a possibilidade de você operar no simulador por um bom tempo, Opere no seu simulador de forma que você vai fazer o mesmo tipo de, de operação na real, entenda suas falhas, entenda se você está se começando a acertar os seus pontos, entenda tudo que você precisa entender, entenda bastante no simulador antes, para você ir para a sua conta real e, ir, e depois fazer seu dinheiro. Não tenha pressa é, para você fazer dinheiro se você estiver sozinho. É, treine bastante para evitar evitar você criar um, um problema na sua cabeça Que é você começar a é, ter um excesso de medo Você vai ter um excesso também de achar que você aprendeu um candle Um detalhe do movimento e achar que você já sabe tudo Então você cria muitas falsas, falsas é, convicções E essas convicções atrapalham bastante no desenvolvimento de vocês a gente percebe que o acesso ao mercado é muito fácil. Você consegue chegar no mercado, abrir sua conta na corretora. Inclusive aqui abaixo aqui, vou ter o link das, de corretoras, corretoras fora do país, para você estar tá estudando em todas as plataformas que você quiser. Plataformas gratuitas e tudo mais. Para você estudar, para você entender um, é, sobre o mercado. Só que você come, começa a estudar, você começa a criar uma, uma falsa ideia. De que você vai chegar e arrebentar. A gente não pode criar muito essa, essa falsa ideia, porque, principalmente nessa primeira. nessa primeira um terço do mês, o mercado estava muito difícil. O mercado estava numa região lateral. e as pessoas se confundem muito. Principalmente quem, a gente que opera o Meninds. as pessoas se confundem e ficam o tempo inteiro sempre com pensamento de que vai cair, subiu demais, vai cair, vai cair e fica o tempo inteiro fazendo, cometendo esses equívocos operacionais e isso tira a sua a oportunidade de você estar tá ganhando dinheiro todos os dias fazer seu dinheiro é, crescer da proporção que deveria ser é, está crescendo e você consegue e você começa a, a achar que o mercado não é para você e, na verdade, é um você só enfrentou, se você passou essa semana uma semana difícil, você enfrentou um mercado diferente. E é isso que as pessoas devem aprender: é ter esse feeling operacional, esse raciocínio de mercado, para daí se desenvolverem e entender que dá para tirar dinheiro todos os dias, depois de você aprender a entender isso aí. E também é, travar seus stops da forma mais inteligente possível para evitar o, os erros. Tá? aqui no mini índice na sexta-feira aqui o que a gente teve né? teve aqui uma, uma compra né a gente fez um gatilho aqui até falei no, no rotina do trader ali ele, ele engatilhou aqui no começo deu compra deu venda e depois ele deu uma venda primeiro ao primeiro trade de venda depois a gente pegou uma compra tá esperava testar ou ia já direta aqui assumindo stop tá alvo Bem no ponto aqui, no primeiro ponto esquerdo, aqui onde ele testou, era o primeiro alvo do, do nosso treinamento. Bad Boy tá, ele deu uma venda rápida, tá, que daria também para para ter realizado um, alguma coisa. Quem não realizou, stops estavam definidos aqui ou no 0 zero, zero onde era a entrada de compra, tá. Onde era a entrada de compra, quem entrou segurou nos alvos do Bad Boy foi até o terceiro alto, o terceiro alvo do Bad Boy, quase o terceiro alvo do Bad Boy. A gente tem ainda mais alvos aqui para cima, tá? O preço pode ir além. Só que antes de, de, de mais nada, o que, que vai ter? O que, que vamos ter para esse mercado aqui para frente? Aqui é o seguinte: é, temos a possibilidade do mercado voltar, né? Ele começou a dar, romper aqui, dar essa queda, né? Então a gente pode ter o mercado abrindo aqui, buscando aqui esse ponto e novamente depois voltar a buscar, dar uma, buscar uma alta, tá? Podemos ter essa situação, ou ter essa situação de o mercado é, trabalha aqui, né? Trabalha aqui, vem buscar esse ponto, volta neste fundo e depois pode ser que ele volta a buscar alta. Isso se ele não, não romper esse ponto e perder esse ponto aqui. Se ele acabar perdendo esse ponto, a gente reverte o movimento e começa a seguir a queda aqui do, do movimento aqui do desse preço. tá? Então a gente vai vai esperar durante as semanas aí, os, os próximos dias, esses movimentos. se esse a gente fica nesse movimento de baixa. Ou se ele só testa até esse ponto aqui, lateraliza um pouco e volta a buscar uma alta. Aí, tá? Mais ou menos isso aí que a gente vai ter para o índice. Então a gente anota os pontos, marca os pontos, define nossos pontos de, de trade, espera as situações no, no caso, espera as situações para fazer nossas operações. Tem pessoas que nesse caso aqui é, ficam só esperando venda, outros é, querem esperar o ponto de compra. Nessa região aqui, até esse ponto aqui, ó, até esse ponto aqui a gente tem uma região. Em que o preço a gente pode é, fazer compras e vendas a partir desse ponto acima aqui. A gente tem mais compras, tá? Tem mais compras. A gente tem que esperar esse rompimento fazer um topo mais baixo para estar tá vendendo aqui, tá? Para estar tá vendendo com, com, com ele aqui. Senão ele rompe pode voltar a buscar alta, tá bom? Então a gente tem que definir bem isso aí para não fazer trade maus, trades tomar más decisões, tá? Vamos dar uma olhada no dólar agora. Pessoal, para responder já os e-mails da galera aí, para entrar na EAD é só entrar no shake3.com.br, tá? Esse aqui é o EADB3, só entrar aqui. A gente é mensal, porque as aulas, a gente tem as aulas todos os dias e a gente dá lá 100 vídeos para você se aperfeiçoar, para você entender tudo que. Se você crescer, você evoluir aí para estar tá acompanhando e pegando os nossos nossas dicas e nossas aulas e, e, e como que a gente opera aí todos os dias aí você vai aprender a assimilar e se aproveitar melhor o mercado com essa com esses vídeos tá então chega assiste os vídeos entra aí assiste os vídeos é outra coisa que pergunta se eu entrar no final de semana é, vai estar vai tá liberado para mim Você entra vai estar tá liberado os vídeos e as aulas é só durante o pregão tá pessoal as aulas é durante os pregões aí então, mas os vídeos estão disponíveis aí para você estar tá assistindo e, e é, é importante você assistir antes e ganhar esse tempo aí, tá bom? E vamos dar uma olhada aqui no dólar. No dólar aqui, a gente teve uma venda. Acompanhe o estudo aí de que eu fiz para para sexta-feira. Falei de uma venda aqui que a gente ia dar aqui nesse ponto com um alvo nesse ponto aqui, tá? Teve muita gente que ficou vendida aqui o dia inteiro, tá? O dia inteiro fez a venda aqui, tá? Já fizeram a venda aqui. O preço segurou em 44 pontos, sendo que você fez só uma uma operação no dia, tá? Eu fiz 69 pontos no dólar, na continha na, na, na outra continha, porque na Conti a gente só opera o índice ali, né, para mostrar o pessoal. Na, na outra Conti que eu mostrei para vocês lá no rotina do trade foi 69 pontos. Tá? que a gente acabou pegando em dois movimentos então é o que a gente tem teve aqui essa venda basicamente essa venda é, teve uma venda aqui outra venda tá e sempre pensando na venda sempre esperando o preço voltar testar e a gente buscar a venda ele testava buscava a venda testava buscava a venda então a gente só pensou na venda aí tá para não, não ficar é, se, se... Você, você, às vezes, quando você quer fazer compra, venda e tudo mais, você atrapalha a análise que você fez do dia anterior. Você se planeja para fazer o trade. E aí, às vezes, você está atrapalhando suas análises aí. E no meio do dia, você fica mudando tanto, querendo tanta coisa, porque você errou a sua entrada, porque você não é perfeito. Aí, você errou a sua entrada, em vez de você travar o seu stop num financeiro que você acha que, que é razoável para sua conta, é, você não trava e você. Fica teimando, fazendo trade ruim, é, querendo fazer tudo errado. Aí é onde é, se você afasta a consistência de você. Tem que entender tudo isso aí. O que, que você vai fazer para melhorar isso aí? Tá? O que, que a gente tem para a sequência de segunda-feira e diante? Tem então, a seguinte situação: o preço pode romper aqui, ó, romper aqui, voltar nesse ponto. tá? Pode voltar aqui, buscar aqui não ultrapassando esse ponto aqui, ele volta aqui de novo, tá? Não tá volta aqui de novo, rompendo esse ponto aqui. A gente vem buscar abaixo, pode voltar abaixo e, e vir buscar esse fundo aqui. Tá? Essa é uma das possibilidades, a outra possibilidade aqui é o preço abrir já testando esse ponto aqui, voltando aqui um pouco e vindo buscar esse fundo, não ultrapassando esse ponto, ele pode sim voltar romper uma tendência e, e talvez vir buscar esses pontos aqui novamente. Se ele continuar rompendo esse fundo a gente vai com ele, tá? Continua rompendo esse fundo a gente segue com ele aí. E se tiver gap de alta e se tiver isso e aquilo, se tiver gap de alta aqui, ó, de repente ele abre gapado aqui, ele pode gapar testar aqui, aí a gente pode vir com ele aqui nessa região, tá? Só para constar aí no estudo. Ok pessoal? E é isso aí. Vamos se preparar a é a segunda parte do mês, tá? E nessa segunda parte do mês vamos botar para arrebentar, tá bom? Então, se você fez a primeira parte má, você tem a segunda e a terceira parte do mês aí para fazer o negócio valer. Tá? Vai de boa, vai tranquilo, cabeça no lugar, juízo, sempre com o plano definido, tenta definir seu plano. Se você não tem plano, se você não entende nada, entra lá na EAD, assiste os vídeos, estuda, acompanha com a gente. Uma semana, dez dias, um mês, dois, cinco. O que você ficar ali até você aprender, se você puder, vai até você ganhar dinheiro, acumular capital, crescer conta, começar as metas da continha lá, da, que a gente fala pro pessoal, 250 reais por dia, depois de assistir os vídeos. Depois você vai crescendo a meta. Você já tem gente fazendo 4, 5, 10 mil por dia. Já tem bastante gente no bem gente que já lógico fez treinamento gente que fez um dois fez online fez presencial tem muita gente comigo ali e no bem tá pessoal se desenvolvendo também tem muito iniciante entrando tá iniciante tem que tirar um pouco a ansiedade e estudar primeiro e depois o resultado vem para vocês tá bom uma excelente semana para todo mundo e vamos para cima deixa o like compartilha vamos crescer esse canal tamo junto um abraço e até a próxima